crashing into me. Drown me in your lies, and there's no way to breathe. And my walls will keep you down. I am safe without the sound of you around. It's getting colder, and I'm the storm that's taking over. Então, família, seguinte, tô eu aqui de novo com as duas damas, com um bebezinho do nosso canal aí, pra começar mais um vídeo pra vocês da hora, galera. E é o seguinte, mano, vídeo novo chegando, Caio na área, sejam todos bem-vindos, família, a mais um vídeo. Mano, seguinte, qual que é o vídeo de hoje, galera? Tá eu e a Gabi aqui, a gente vai pegar as músicas da Tribo da Periferia que a gente mais gosta. Lembrando que o vídeo hoje não é sobre desafio, é sim sobre tocar as melhores da Tribo da Periferia, na nossa opinião. E a gente quer saber qual que é a opinião de vocês aí. No final desse vídeo comenta se as músicas que a gente tocou é as verdadeiras, aquelas que vocês gostam. E pra melhorar esse vídeo, tá eu e a Gabi aqui. Editor, coloca o Insta dessa gata aqui pra galera tá seguindo lá. Marcha, galera, a Gabi é top, ela é da hora. TikTok, né, filha? Ô Gabi, o que que a gente vai tocar hoje, mano, pra galera? Fala aí. Triplo. As brabas, só as melhores? Tá. Tipo assim, a gente já meio que deu uma escolhida nas músicas aí. O que que vocês acham das músicas que a gente escolheu? Coloca o óculos, gata. Não precisa você passar esse foco. Tá com o óculos aí, óculos da hora. Qual é o nome desse óculos? Eu não sei o nome dele. 10. Eu achava que era Fleck, mano. Você acredita? É 10. Vamos ver, coloca. Eu Nossa. tenho. Tá parecendo aquela menina lá do clipe da Tribo da Periferia. Esqueci o nome. Nosso Plano. Que eu acho que por coincidência é a primeira música que a gente vai tocar. Então vamos começar? Vamos? Então levanta, me dê a mão. Então vamos, Gabi, ó, vou pegar o controle daquele modelão. E lembrando, família, ó, isso aqui só no canal, mano, é realidade de um sonho, como vocês estão vendo aí. Vamos meter marcha. Essa é pesada, mano. Você é louco. Aquele modelo. Vamos ver se toca. Vai se organizando, nossa, tá brava. Partiu, segundo plano, a gente compra um van. Mustang, bate todo mundo, então vamos no mirante ali, nós dois e a Blanche. Mano, essa aqui é a brava, filho. Tribo daquele modelo, chama. Explicar pra alguém que ficaremos bem. O plano Nossa, mano, eu grito essa música. Você me protege, eu mato por você. Depois de conhecer o litoral, a tempestade e o final feliz. Nossa, eu grito. Isso mesmo vai ser. Ó, saiu por explicar pra som. alguém Ó, que ficaremos bem. aquele modelo, filho. Chama. Gabi, vamos lançar a segunda agora. Essa música aqui é braba, né? É. Pirata de Esquina. Então vamos, daquele modelão. Lealdade e prazeres são os nossos deveres. Tu tem o poder da voz, só não fala que é nós se você for um deles. Vamos acordar cedo, prosseguir no enredo. Foi tanto terror nessa vida que hoje a rotina é não sentir medo. Eu tô bem, de vilão, metido no cântico que o automático fez. Tenta malandragem moderna que dá esse tom no rolê. Em tempos de guerra onde qualquer paixão é lazer. Silêncio Nossa, por mano, o brinde, bagulho tá pô. forte, olha, Hoje nós cê é louco. existe. Preparado pra sorrir agora, caralho, que ontem foi triste. Olha. Tô Nossa, com- você viu no meu vídeo? Deu um bagulho, um zumbi que eu tive que coçar a orelha, mano. Sem maldade. Olha, você é louco, filho, daquele modelo. Olha. Provoca ferida, mas não vai deixar que as feridas te ensinem. E pilotar os carros mais veloz. Azul. E brisa sempre por uma vida nova. Os dois estão provando que Ah, você também coçou a orelha agora, né? Galera, é o seguinte, mano. Essa aqui foi a segunda. Agora a gente vai meter marcha na terceira. Mano, essa música aqui eu gosto dela demais também. Pirata de Esquina é a braba. É gostoso, igual depois desse vídeo. Eu e a Gabi vai dar um rolê na cidade. Vai ser essas músicas hoje, né, mano? Você tá ligado? Essas músicas vai ser a braba, mano. E o grave delas
é fora de sério, é absurdo. Se vocês gostaram, família, desse vídeo aqui, porque, tipo, isso aqui é um rap, né? Vocês comentam aí que a gente vai trazer um outro vídeo com outra banda pra vocês, tipo Hungria, um Racionais, o que vocês quiserem, mano, vocês tá ligado? Vocês mandam nesse canal, né, Gabi? É. Fala a verdade. Vamos escolher a terceira então, bora? Ô, Gabi, me fala uma coisa, mano, e essa terceira, o que você acha na sua visão? Ah, na minha opinião, é uma das melhores. Insônia? É, da Insônia. Nossa senhora. Mostra o quanto nosso coração é barulhento. A madrugada Só incomoda quando você ainda não aprendeu a ficar em paz sozinho. Nossa senhora. O resumo foi um carro estacionado, um foda-se pros falsos e um brinde pra família. Eu perdi o sono outra vez. Eu disse, os cara preta vai queimar. Eu tô doido. Gosto de me sentir assim, meio Robin Hood que chegou da guerra, jogando dinheiro na favela. Se for preciso a gente corre atrás, e se for preciso até nunca mais. Está pra ver como que é nosso rolê, e até pode chover, gelo não vai derreter. Oi? Tá ficando surdo? Nossa, isso aqui bate demais, mano. Chega a incomodar o ouvido. Porque Ah, ela, tipo, ela chega tem um grave, mas é um grave mais prolongado. Aham. Você já tá surda, porque você já não tá coçando muito o ouvido igual eu. Não falou nada. Com salto falante, das 26, ouvidinho estimulante. Eu vou contar uma história resumida. Desafiei a noite, fiz ela virar dia. O resumo foi um carro estacionado. É foda, mas a gente se aventura. Mas é o problema. A conveniência tá fechada, a lucidez chega quando o dia raiar. Não deixe que os problemas acabem com o seu sonho. Escolha pode se tornar suas desilusões. Eu pelos bololô no embalo de solidões. Gabi, agora a quarta. Vou meter marcha nela. Vamos. A quarta... Bom, essa música aqui é polêmica também, mas ela é da hora. Vambora. Galera, agora é o seguinte, mano. Essa música aqui, na minha visão, ela é um pouco antiga, mas, mano, eu gosto dessa música demais, tipo... Principalmente quando a gente tá com os rolinhos, né? Tá namorando assim, tá com o rolinho pá. Escuta essa música, mano, dá mó brisa essa maldade. Essa música da Tribo da Periferia chama Valores, galera. Baixa lá, porque, mano, ela é antiga, mas ela é braba, ó. Eu sou da favela, ela é lá do Parkway. Eu na rua de terra, do pai. Nossa, ela é bonita, é brava mesmo. Quando tô contigo, Ela é bonita igual você. pensa nessa vida, não é o que tenho, que sim, que sou. Esse é o ouvido que você quer ouvir. Mano, olha isso aqui, ó. Combinação perfeita, mano. Saveiros surfistinha, rebaixada, morena bonita, ouvindo um Tribo da Periferia, mano. Não tem, galera. É o que liga, tá ligado? Não tem coisa melhor, tem, Gabi? Não. Dá pra melhorar, mas coisa melhor do que isso não tem. O dinheiro pra não curtir mais. Mais melhor do que a Saveiro, o Sei, Tribo da Periferia não tem, cê é louco. Tô pronto, tô perigo, pronto pra te ver sorrindo. Time feliz, preciso de bem-vindo. O horizonte não é o limite. A vida é pra gente viver. Então solta esse cabelo e vem. Tira essa roupa, fica louca, me deixa insano. Boa, não é essa, maldade? Parkway. Eu na rua de terra, na Z4 do pai. E o que interessa nessa vida não é o que tenho, e sim o que sou. Deixa o maloqueiro falar no seu ouvido que você quer ouvir. Galera, tá aí, mano, as melhores músicas da Tribo da Periferia, na nossa opinião. Lembrando que esse vídeo é a parte 1. Se vocês curtirem, mano, e comenta lá. Quer fazer a parte 2 comigo? Você vai lá no meu fechamento, né, mano? Mano, só nesse canal, galera, vocês vão encontrar Saveiro rebaixada com som, tem todas. Mas Mulher Bonita é só aqui. Nossa, olha aqui, mano. Mulher Bonita é só nesse canal, galera. Então vamos lá. Editor, coloca o Insta da Gabi mais uma vez aí pra galera tá seguindo. Coloca o meu. Marcha nos comentários, galera. Comenta o que você achou desse vídeo. Comenta sobre o cabelo da Gabi, que ela falou que tá feio, mano. O cabelo dela é lindo como ela. Comenta lá, galera. E é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje, mano. Quero pedir agora pra quem tá chegando, já fideliza com nós, já fortalece. Inscreve no canal, compartilha, mano. Ativa o sininho pra não tá perdendo nada. E é isso aí, galera. Mano, demorou. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Fui.